Trago um lugar de vida. Então, gente, muito obrigado. Já chegou o Felipe. Mas vem na próxima, tá? Valeu, gente. Então, galera, obrigado a todo mundo que veio, espero que vocês tenham curtido. Eu queria lembrar vocês o seguinte, a gente vai agora fazer aqui botar uma mesa pra gente fotografar os CDs que vocês quiserem, tá bom? É só um tempinho da gente arrumar a mesa aqui, deixa eu chamar o pessoal da equipe. E mais uma vez, obrigado! Thank you.
E o... Tirar uma caneta para o lugar, vender, eu tenho um grande.